just like me. How about it's a safe? How about a Tuesday? How about a Tuesday? How about a Tuesday? How about a Tuesday? Foi não, foi amarelo. Um dos dois, né? Ó. Ó. Atirou.
que tirou. Quem veio atrás? Cadê o Zé? Zé, vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Gol. Foi o gol do amarelo? Foi. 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 Então tá 2-0. Pois, naquele lado que o amarelo. Lucas, tira o gol da trás. Bateu. Foi, Gil. Rodolfo. Ele para a jogada e vou na bola. Zé, Deus, você manda tomar no cu lá no meio. Pega ali, pai! Tira. Falei, tirou. Larga a bola, Guilherme, larga a bola! Ei! Vai, Gustavo, vai, Gustavo, vai, vai, vai! Na bola, pai! Na bola, pai! Pega o pau! Vai, Guilherme, apoia. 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 Vai, apoia. Apoia. Apoia.
Zé, calma, vem de ler. Ah, que puta merda. Foi gol!
Tá no homem! É sua, Guilherme. Deixa não, Guilherme. Voltou pra trás. Ei! Pronto, fica menino. Rodolfo, vem pra trás! Isso. Vem pra trás, Rodolfo! Traz ela! Traz ela, Rodolfo! É agora. Jogando na...
Calma! Não, chega! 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 Não, chega